Okay. Come me. I. Mais um dia de Warzone e mais uma arma com glitch. Se não tiver glitch, não é Warzone. Estamos falando de mais uma arma que está meia bagunçada. Estamos falando da BP50 que chegou nesta nova temporada. Se você utilizar essa arma no modo padrão, ela sem nenhum attachment, ela tem um excelente strafe speed. Sendo que você, quando coloca os acessórios corretos, você consegue deixar ela com um strafe speed impressionante, que é o que eu vou mostrar nesse vídeo aqui, como ela está com esse glitch. Lembra bastante a época que a gente teve do Vanguard, onde todas as armas que você atirava, você deslizava pelo mapa. Você vai ter que equipar todos os acessórios para te dar bastante strafe speed e você vai mirar de lado com esta arma aqui. Você vai ver que só mirando você já tem uns passos de metros por segundo altíssimos. E se você atirar, você desliza no mapa como eram antigamente as armas do Vanguarda. Se você lembra, já comenta aqui embaixo qual era a arma que você gostava mais de utilizar, atirando e deslizando, fazendo o famoso strafe lateral. Tá esse burburinho correndo aí que a BP50 tá com esse glitch de você poder fazer um mega strafe lateral, e eu testei e encontrei a melhor classe para você fazer esse strafe lateral. Depois de muitos testes, chegamos nesta classe aqui. Primeiro vamos trazer a empunhadura angulada. A empunhadura angulada, ela vai te dar bastante strafe speed e também vai te melhorar bastante a dispersão da postura tática, que é o que a gente quer também para você fazer o tiro livre, porque a postura tática é entre a mira normal e o hip fire, é o meio termo. Então, quando você melhora a sua postura tática, dispersão, tiro livre, as balas elas vão mais concentradas no centro da sua mira. Então, traz o Bastion Bruen. Vamos trazer o cano LTH, esse cano aqui que vai te ajudar bastante no strafe speed. Você pode ver aqui que ela vai aumentar pra caramba a velocidade de movimento com a mira. Outro acessório vai ser o Laser Charler 66. Pra te ajudar também na postura tática e também na dispersão do tiro livre, pra gente concentrar e conseguir atirar. Pra gente atirar desta forma que está com esse glitch, entre aspas, é na disposição tática que você atira, desliza pelo mapa. Traz a Coronha Molt 40, que ela vai te ajudar ainda mais no movimento com mira. E por último, os carregadores de 45, tá montada aqui a BP Full Strafe Speed. Não se esqueça de você colocar na postura tática, você vai ver como é da hora você atirar e ficar fazendo strafe. Vocês vão ver várias jogadas insanas com a partida insana. Essa aqui vai ser a minha favorita hoje para casar com uma sniper. Eu tava utilizando essa sniper aqui. Eu já soltei um vídeo mais atrás, confere lá, que a gente conseguiu chegar numa build insana com muito bullet veloz. A gente praticamente tá chegando a quase 600 para uma arma com 540 de ADS. Confira agora a BP Strafe Speed. Hello. Todos os alvos da caçada já eram. Boa. Para mais vante aqui. Às vezes eu penso que a munição explosiva devia dar mais dano, mano, quando não pega na cabeça. Caralho, travei aqui. Esse cara tava marcando.
parte saindo da AO. Passar, hein, mano. Lascado aqui. Castigando na sua área. Objetivo primário concluído. Todos os alvos eliminados. Apareceu porque quis. Era o cara que eu tava buscando. Anti-inimigo na área. Anti-inimigo no ar. Inimigo chegando na AO. Os caras tão junto? O cara foi, o cara veio tipo fazer o refrag dele, mano. Tão juntos. Mais que motherfuckers. Que motherfuckers. Vocês estão vendo isso? Já viram o nome do cara, né? Já viram o nome deles, né? O gás tá chegando. Avança pra zona segura. O gulag tá fechado até segunda ordem. Anti-inimigo online. Tem uma caixa de armamento chegando. Dois horrorosos. Pode, né, meus amigos? Alvos da caçada identificados. Acaba com eles. A sniper tá cantando, tá aquecida. Tá doendo, tá machucando, tô ligado. Esse cara tá em cima. O gás tá perto de você. Zona segura realocada. Bem, vamos começar a subir.
perdendo terreno. Agiliza. Você tá no top 10. Gás chegando, marcando nova zona segura. Castigando na sua área. Gás chegando. Nova zona segura localizada. Gás a caminho. GG, my brothers. É isso. Sniper cantando, BP, full strafe speed deliciosa pra vencer mais uma partida. O que é que vocês acharam dessa classe, dessa BP? Será que ela está com mega glitch? Eu sei que ela está muito divertida e está andando muito rápido de strafe speed. Comenta aqui embaixo qual é a próxima arma que você quer ver no laboratório do Lip Club aqui. Mais uma arma sendo coberta pelo que vocês mais pedem aqui no canal do Lip Club. Muito obrigado por assistir até aqui. Fiquem com Deus. Valeu. Falou.